Oi pessoal, tudo bem? Hoje nós temos aqui mais um vídeo de looks no provador da nossa queridinha Renner. Porém, minha amiga, dessa vez temos peças assim de verão, mas não é qualquer verão, minha amiga, são peças verãozão, peças que você olha e automaticamente você remete aquela peça a verão. Eu fui em uma loja diferente das lojas que eu tô acostumada a ir. Eu fui na loja do Not Shopping e, gente, é uma loja gigante, tinha muita coisa ainda é, de peças assim de início de coleção de verão. Então... Porém, tinha assim uma infinidade de novidades, peças que eu ainda não tinha visto e que eu fiquei encantada por todas essas peças de alto verão. Inclusive, foi difícil achar defeito, gente, nessas peças que eu experimentei hoje. Todas vestiram muito bem, é, as estampas estão incríveis. Eu fiquei apaixonada muito por todas e foi difícil escolher aqueles três favoritos que ficam lá no final do vídeo, viu? Vê se vocês vão concordar comigo, né? Porque eu não sei, gosto é um pouquinho diferente, mas se você tá aqui no meu canal me assistindo, é porque o nosso gosto, pelo menos, bate um pouquinho. Aí o que, que você faz? Você assiste o vídeo e deixa aqui nos comentários qual foi o look que você mais gostou e se essas peças aí de alto verão da Renner, de verãozão, estão aprovadas. Bom, eu não vou me prolongar muito, tudo que vocês precisam saber, tem aqui no box de informações. Vou tentar encontrar todas essas peças no site e qualquer dúvida que vocês tiverem, gente, deixa aqui nos comentários, tá bom? Vai ser um prazer responder vocês no box de informações também minha amiga você vai encontrar o link né de acesso ao meu Instagram link para te direcionar para o meu Instagram e lá no Instagram você aperta em me seguir a gente vai ficar mais juntinha beleza vocês também vão encontrar o link de cadastro no Melios que é aquele né. Parceiro que atualmente o cashback do Melios para a Renner está de 10%, ou seja, todas as compras que você fizer no site da Renner você ganha 10% de volta se você for cadastrada e usar o direcionamento do site da Melios para o site da Renner, tá? Gente, lembrando que só vale o cashback se você for lá no Melios, clicar no link para ir para Renner e comprar através desse link, tá bom? Senão não tem cashback, não. E se cadastra, claro, através. Através desse link que tá aqui embaixo, beleza, meus amigas? Então vamos lá porque eu tenho certeza que vocês vão amar essas peças de hoje. Bora! Bom, gente, vamos lá. Hoje a voltinha na loja é realmente uma voltinha na loja. Quero mostrar algumas peças, assim como que tava, né? A harmonia da loja. Esse shortinho aí é um dos shortinhos que eu experimentei aqui nesse vídeo. Eu tô mostrando para vocês as cores que estão super nessa vibe de candy color, né? Essas cores estão muito em alta agora pro verão. Um dos vestidos que eu experimentei também aqui no canal e eu tô mostrando para vocês as cores que tem dele. É um vestido basiquinho, sabe? Bem legal pro verão. O preço dele também tava muito bom, 69, e ele tem nessas três cores. Achei as cores bem legais. E, gente, eu gostei muito de ter ido numa loja assim que eu nunca tinha gravado provador porque eu vi muita coisa diferente. Além de tudo, eu vi que ainda tem muita coisa assim do início da coleção, como aquele cropped ali que eu até que cheguei a comprar ele, e muita diversidade de peças, sabe? Mistura do novo com coisas do início da coleção. É, e aí fica aquela mesclagem bem bacana, sabe? Outra coisa que eu notei é que tem muita novidade também na parte de calçados. Essa sandália aí eu achei lindíssima e é uma das novidades. No próximo vídeo eu mostro os calçados para vocês. E ainda nessa vibe aí de, né, verãozão, temos liquidação também na parte de óculos. Esse daí tava 49,90 e essas cordinhas de óculos, que a princípio, amiga, eu achei que fosse biju, confesso para vocês. Quando eu cheguei perto, que eu vi que era cordinha pra óculos. E eu acho super fofinha, sabe? Super bonitinha, apesar de não ter o costume de usar. É, bolsas também tem algumas novidades, eu vou mostrar nos próximos vídeos para vocês. Esse macaquinho foi uma peça que eu experimentei, gente. Ele vestiu tão bem, ficou tão bonitinho pro verão. É, esse cropped assim, nessa cor lavanda, eu também amei. E só não experimentei ele porque as peças que eu peguei não combinavam muito, mas eu acho ele super lindo e, inclusive, a combinação com esse shorting que tá aí embaixo acho que vai ficar super bacana. No próximo vídeo, é, eu vou trazer ele pra vocês. É como vocês podem ver, como eu já falei, né? Tem mistura de muita peça da, do início da coleção com peças mais novas, gente. Porém, tem muito mais coisa nova, sabe? É, esse vestido que tá aqui no manequim, olha eu só dando muitos spoilers aqui. É, eu também experimentei ele, gente, ficou uma gracinha no corpo. E curti muito esse lookinho assim da manequim, eu usaria assim, desse jeitinho. É, e é isso, minhas amigas, agora vamos lá para o nosso primeiro look. O primeiro look foi aquele vestidinho que eu mostrei para vocês que tem nas três cores, né? Tem esse amarelo, tem o coral e tem o pretinho. O que, que eu achei? Eu experimentei o tamanho P e achei que ele marca um pouquinho, sabe? O corpo marca algumas regiões assim que eu não curto muito. Talvez o M tivesse ficado um pouquinho melhor, mas assim eu já tinha pego o P, então foi o P mesmo. Também é um pouquinho transparente, levemente transparente, então você tem que ficar de olho nisso. O Preto provavelmente não vai ser, mas o coral e o amarelinho são um pouquinho, tá bom? Como eu falei, o valor dele estava R$ 69,90. É, o valor eu achei bem legal, achei que é uma peça básica para o verão. Ele é de malha, sabe? Ribana, mas aquela ribana bem fininha. É, então, justamente por isso que ele fica transparente. Quanto ao modelo, gente, o modelo básico não tem nada assim muito diferentão. É um modelo assim legal, como eu falei, bem bom pro verão. Nossa próxima peça é esse macaquinho e, se eu não me engano, eu já vi essa estampa no início da coleção de verão da Renner. É, ainda assim, é uma estampa que eu adoro, eu acho ela super fofa, sabe? É aquele tipo de estampa que é sutil. Pra quem não curte coisas assim muito chamativas, vocês percebem que tem macaquinhos ali, gente, no meio da estampa. Eu demorei para descobrir isso, sabia? É, e ele é uma mistura de linho com viscose e algodão. Não é 100% linho, mas assim o tecido acaba parecendo bastante linho. É, ele é de alcinha, ele é bem confortável. Eu senti falta de ter um bolsinho ali na lateral. Valor dele R$119,90. Experimentei no tamanho P, o tamanho P ficou ok, sabe? É, ficou inclusive bem certinho, gente. Mais um pouquinho ele não fecha. É, fechamento deles hiper invisível ali nas costas. E, gente, eu só subo o zíper até onde meu braço vai, sabe? Porque eu fico com medo de depois não conseguir puxar sozinha. Mas, enfim, é, a alça dele tem um pouquinho de elástico, tá vendo? Ali, bem na costura, tem um elásticozinho de leve. Mas, é, inclusive, a alça ficou até um pouquinho folgada. Próximo look, temos aqui a combinação de um shortinho, que foram aqueles shortinhos que eu mostrei aqui na primeira imagem do vídeo, que tinha em três cores, e combinei com essa blusinha, né? Essa ombro a ombro, com essa estampa de folhinhas de costela de Adão, que eu achei bem fofa, bem bonitinha pro verão. E, gente, esse shortinho, ele é um shortinho assim, muito coringa. Eu amei o modelo dele, porque é um shortinho que é bem verão e ele fica muito confortável. Já Mostra mais detalhes dele. É como vocês podem ver: a blusinha ela é ombro a ombro, tem elástico no ombro. O tecido dela é malha, é aquela malha bem confortável, sabe? Mais fininha, mas não que seja aquele tecido sem qualidade. O tecido tem qualidade, mas ela é assim gostosa, sabe? No corpo. O valor dela estava R$ 59,90. Eu experimentei no tamanho P e a Renner ela faz essa, esse mesmo modelo com outras estampas também. Agora vamos lá pro shortinho. O shortinho, ele é um modelo mom jeans e, gente, ele veste muito, muito bem, porque ele fica com a cintura mais alta, ele prende bem assim no corpo de um jeito que não fica aquele short é muito curto ou desconfortável, tem um comprimento que eu achei muito bom. Ele custava R$ 79,90. Experimentei no tamanho 38, o tamanho ficou super OK. Próximo look, esse daqui é um dos meus favoritos. Ele vai estar tá lá no final do vídeo, gente. Olha esse vestido, vestido longo. Olha a estampa desse vestido, que estampa maravilhosa! Gente, essa estampa aí também foi outra que eu demorei para perceber que eram tucanos nessa estampa. Porque quando eu peguei o vestido e olhei assim de primeira, eu falei: Ah, legal, essas cores, né? Estampa legal. Depois quando eu me olhei no espelho que eu vi, Ih, caramba, são tucanos e achei ela super bonita. O vestido é super confortável, gente. É aquele tipo de vestido assim para você usar no verão, não pensar em muita coisa para combinar, sabe? Com ele eu colocaria assim só uma rasteirinha e estaria pronta. O tecido dele é malha é, ele tem alcinhas bem fininhas. Esses botões que tem na frente no busto são botões fakes. Valor dele R$139,90. Experimentei no tamanho P. O tamanho P ficou super ok, mas assim, por via das dúvidas, talvez eu experimentasse o M, que eu achei que no busto ele me deixou um pouquinho apertada, sabe? A alcinha é regulável, não tem nenhum tipo de decote nas costas, e eu achei esse vestido simplesmente maravilhoso. Bom, esse vestido de agora é aquele vestido que é assim, basicão do verão, sabe? Eu não me vejo assim, fazendo muitas coisas com ele sem ser assim, é, parte de praia, sabe? Passeios. É, essa parte que tá levantada, gente, era a etiqueta que a Renner tem aquele etiquetão e aí tava fazendo um volume ali. É, então, como eu estava falando, não me vejo fazendo coisas assim mais arrumadas com ele. Ele é realmente uma peça bem despojadona. O tecido dele é viscose, ele tem esse nó no decote. Eu acho até bem legal o, o tipo de peça que tem esse nozinho, porque aí você consegue regular, né? Por mais que às vezes você vista P, você pode ter um busto maior ou menor, enfim. O valor dele 119,90. Experimentei no tamanho P. Ele é um vestido até bem curtinho, viu, gente? Se você não curte peças muito curtas, eu acho que o ideal é não investir nele. Fechamento com zíper invisível na parte das costas, como vocês podem ver, ele também não possui nenhum tipo de decote nas costas. É realmente aquela peça basiquinha, gente. Dá até pra usar com tênis, com rasteirinha, mas é uma peça bem básica, assim, pro verão. É... E o nosso próximo look é esse vestidinho, que também foi uma das minhas peças favoritas. Eu achei a modelagem dele bastante diferente. Ele é todo de viscose, a dele achei muito bonita também é uma estampa inclusive que eu considero assim sutil né não tem muita mistura de cor e tudo mais é, ele tem essa sainha né? É um vestido, mas assim, ele tem as preguinhas, sabe? Que deixa ele com aquele estilo, assim, de sainha. A manga dele é aquela manga abertona. E aí, se você levantar demais o braço, vai aparecer um pouquinho ali da parte, da sua parte interna ali, né? Vai aparecer um pouquinho do sutiã ou do top. Mas, ainda assim, é uma coisa que não me, me incomodou, não. Eu curti bastante o modelo dele. Decote dele, gente, tem um decote V, um decote super comportado na parte das costas. Ele tem também uma abertura, que inclusive você é, dá para ver, né, ali o seu sutiã, o seu top, mas ainda assim é uma peça que eu super curti, o valor dele R$ A gente, experimentei no tamanho P, tamanho P ficou super ok. Esse look aqui com certeza foi um dos meus favoritos também, não exatamente assim pelo pela parte de cima, mas o short, sabe, o short eu amei, gente. Ele simplesmente é um shortinho muito confortável. Curti muito também a combinação de cores. Eu acho que mais verão que isso aí é impossível. E também te permite, assim, uma versatilidade enorme, né? O Cropped, ele é de crochê, tava sujo de maquiagem, mas eu até tô falando aí que não foi eu que sujei de maquiagem, tá? Pelo amor de Deus. Ele tava custando R$ 59,90. Os botõezinhos da frente são botões fakes. É, eu achei ele meio apertadinho, assim. É, é, na costura ali acima do busto, sabe? Acho que ficou, é, sei lá, pegando demais. Acho que podia ter um pouquinho de elástico. Mas ele é super fofo, super bonitinho, também bem versátil. Agora, o shortinho, gente, é difícil o short assim de tecido vestir tão bem. Quanto esse daí, viu? Adorei demais e o valor dele 99,90. Eu experimentei no tamanho P e o tamanho P ficou um pouquinho folgadinho na cintura, sabe? Eu acho que é dando uma apertadinha resolveria, mas ainda assim eu acho que ele ficaria assim muito confortável, gente, adorei. E aí eu até apertei ele atrás assim, ele ia ficar bem mais acinturadinho, mas o comprimento dele também muito bom. E bom, esse foi o nosso último lookinho aqui de verãozão da Renner. Eu espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo, minhas amigas. Deixem aqui nos comentários qual foi o seu look favorito, tá bom? É, vamos ver se a gente combinou aí, porque para mim, gente, foi muito difícil escolher apenas três. Eu curti demais os looks desse vídeo de hoje, tem muita variedade. É, não esqueça de avaliar o vídeo, tá bom? Se você ainda não é inscrita, se inscreva aqui no canal. A gente se vê no próximo. Um beijo grande para vocês e tchau tchau.